Olá, interrompemos a programação para voltar ao vivo a São Paulo. Começa hoje a campanha nacional de vacinação contra o HPV, papiloma vírus humano, principal causador do câncer de colo de útero. A seguir, ouviremos as palavras de boas-vindas do prefeito de São Paulo, Fernando Haddad. Boa tarde a todos, a todas, sobretudo hoje. Passamos o Dia das Mulheres, né, presidenta? Dia 8. E agora estamos com essa iniciativa importante do Ministério da Saúde, do Governo do Estado e do Governo Municipal. Eu queria, em primeiro lugar, dar as boas-vindas à nossa presidenta da República, Dilma Rousseff. Cumprimentar o nosso governador Geraldo Alckmin e a dona Lu Alckmin, cumprimentar a minha esposa Anistela Haddad, o ministro da Saúde Arthur Chiouro, o embaixador Luiz Alberto Figueiredo, o ministro das Relações Exteriores, a ministra Eleonora Minicucci de Oliveira, o senador Eduardo Suplicy, a vice-prefeita Nádia Campeão, registrar a presença dos deputados federais Arlindo Quinalha, Carlos Aratini, Janete Pietá e Francisco Chagas, Jarbas Barbosa, secretário de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde, o secretário de Estado da Saúde, Davi Uipe, os secretários municipais, José de Felipe da Saúde, César Calegari da Educação, Denise Mota de Política para as Mulheres, Rogério Sotiri, Direitos Humanos, cumprimentar Rodolfo Gomes, coordenador de Saúde da Mulher, Gênero e Diversidade Cultural da OPAS, Organização Pan-Americana de Saúde, Jorge Calil, diretor do Instituto Butantan, Rosimere Correia, presidente do Conselho Estadual da Condição Feminina, Luiz Felipe, subprefeito do Butantan, André Bafume, diretor regional de educação do Butantan, a nossa Sabrina Teixeira, que é gestora do CEL Butantan, que está nos acolhendo aqui hoje, cumprimentar a todos os professores, os estudantes, cumprimentar os funcionários, agradecer a presença de todas vocês, sobretudo. Dizer, presidenta, que mais uma vez é uma honra recebê-la em São Paulo. Queria dizer a vocês que nem sempre as coisas são divulgadas, mas nós aproveitamos esses momentos para fazer alguns agradecimentos e dar algumas informações importantes. A senhora, presidenta, a senhora está num CEL. O CEL é uma escola municipal com características muito específicas. Tem um auditório, como esse que a senhora está presente, tem uma enorme biblioteca, tem salas de aula, tem uma praça de esportes, inclusive com piscinas, e o seu governo está financiando a cidade de São Paulo para construir 10 novos CELs como esse na cidade de São Paulo.
São coisas que não são divulgadas, mas que é importante aproveitar a presença da presidenta Dilma para divulgar. Queria também cumprimentar o ministro Chiorro, que assumiu recentemente o Ministério da Saúde que já está tomando medidas que vão mudar a condição da saúde da nossa população, começando pelas jovens mulheres de São Paulo. Nós vamos começar aqui um amplo programa de vacinação, serão mais de 200 mil jovens que serão vacinadas, e é uma vacina preventiva, é uma vacina que está sendo dada na idade certa para garantir uma saúde da mulher mais digna, em linha com o que de mais moderno vem sendo feito no mundo para garantir a saúde da mulher. Então, uma iniciativa importante. Queria agradecer o Ministério da Saúde, porque esse ano, está aqui o José de Filipe, que é o nosso secretário da Saúde, esse ano nós teremos praticamente dobrado a verba federal para a saúde pública no município de São Paulo. Nós estamos recebíamos em torno de 100 milhões de reais por mês de custeio, e graças à adesão do município de São Paulo a todos os programas federais, nós vamos passar a receber 200 milhões de reais mês para o SUS paulistano. Então, isso fora, presidenta, uma notícia que vai ser dada essa semana em São Paulo. Um hospital privado que foi comprado pelo município de São Paulo, o equipamento, e que nós vamos reabrir como hospital público de 250 leitos, depois de 8 anos sem inaugurar um único leito na cidade de São Paulo. Então, o Hospital Santa Marina vai ser reaberto com o apoio federal. Presidenta, concluindo, a senhora sempre bem-vinda em São Paulo. Gostaria que a senhora sempre contasse com o município de São Paulo. Estamos alinhando políticas estratégicas para São Paulo, junto ao governo do Estado, na pessoa do governador Geraldo Alckmin, junto ao seu governo, na figura dos seus ministros, que estão sempre na cidade de São Paulo, trazendo programas novos e recursos novos para a cidade. E queria dizer que São Paulo está de braços abertos para recebê-la sempre, presidenta Dilma. Muito obrigado pela visita. Parabéns a todas vocês. Neste momento, assistiremos à apresentação de vídeo institucional sobre a vacinação nacional contra o HPV. Roqueira, romântica, nerd ou descolada, que gosta de esporte ou de não fazer nada. Artista, estudiosa, tímida ou divertida, atrapalhada, indecisa, ou que sabe o que quer da vida. Cada menina é de um jeito, mas todas precisam de proteção pra se proteger do HPV. A vacina contra o HPV já está disponível para as meninas de 11 a 13 anos para prevenir o câncer do colo de útero. Fique atenta ao período de vacinação da escola ou procure uma unidade de saúde. Cada menina é de um jeito, mas todas precisam de proteção para se proteger do HPV. Não perca a vacinação. Cada menina é de um jeito, mas todas precisam de proteção. Ministério da Saúde, Governo Federal. Fará uso da palavra o ministro da Saúde, Arthur Chiorro. Boa tarde a todos, a todas. Queria saudar a presidenta Dilma, o nosso governador Geraldo Alckmin, a sua esposa, Lu Alckmin, a nossa ministra de Estado-chefe para a Secretaria de Políticas para as Mulheres, a Eleonora Menicucci, o nosso embaixador Luiz Alberto Figueiredo, ministro das Relações Exteriores, o senador Eduardo Suplicy, os deputados federais Arlindo Quinaglia, Janete Pietá, Francisco Chagas, o Fernando Haddad, nosso querido prefeito da cidade de São Paulo, Ana Estela, sua esposa, a Nádia Campeão, nossa vice-prefeita,
os companheiros do Ministério da Saúde, que tão brilhantemente conduziram todo esse trabalho de implantação da vacina do HPV aqui no nosso país, junto, coordenados pelo então ministro Alexandre Padilha, Jarbas Barbosa, Carlos Gadelha. Em nome de vocês, eu quero saudar todos os técnicos do Ministério da Saúde. É um esforço muito grande chegar ao momento que a gente chega hoje. Saudar o nosso companheiro Davi Uip, secretário de Estado, e todos os técnicos da Secretaria de Estado, que são parceiros, junto com os técnicos da Secretaria Municipal de Saúde. Eu saúdo, na figura do secretário José de Felipe Júnior, assim como os demais secretários municipais de saúde aqui presentes. Quero saudar também o secretário municipal de Educação, César Calegari, e dizer que tanto o Ministério da Saúde com o MEC, né, as secretarias estaduais de saúde com as secretarias estaduais de educação e as secretarias municipais de saúde com as secretarias municipais de educação, em todo o país, estabeleceram uma grande parceria para que esse programa de vacinação nesta idade dê certo. É um desafio novo que só é possível fruto deste trabalho integrado entre as áreas de saúde e educação em todas as esferas de governo. Quero saudar também a Sabrina Teixeira, gestora aqui do CEL Butantã, em seu nome saudar todas as professoras, professores, em particular os alunos e alunas aqui do CEL. Saudar também o Rodolfo Gomes, da Organização Pan-Americana, o Jorge Calil, diretor do Instituto Butantan, Carlos Néder, deputado estadual, senhoras e senhores. Bom, eu queria dizer, em primeiro lugar, que a gente deve um agradecimento às nossas deputadas e às nossas senadoras. Né, Janete? Porque havia uma iniciativa, uma preocupação muito grande no Congresso Nacional, claro que os deputados e senadores também, mas havia uma ansiedade muito grande, um compromisso das mulheres que têm representação no Congresso Nacional de implantar a vacina. E depois de um diálogo que foi estabelecido pelo Ministério da Saúde com as deputadas e senadoras, se compreendeu que não é possível criar uma vacina por lei. Vacina tem que ser programa para poder ter adaptação, ter toda a modernização, a incorporação tecnológica, as mudanças que vão tendo que ser necessárias no desenvolvimento do processo de vacinação. Então, eu queria, em nome de seu nome, Janete, que todas as deputadas e todas as senadoras de todos os partidos que fizeram um esforço muito grande para que o Brasil acrescentasse a vacina anti-HPV no nosso calendário fossem, de fato, recebessem o nosso abraço e o nosso agradecimento. Bom, para a gente, particularmente para mim, eu sou um médico sanitarista, trabalho com prevenção, sou professor da área de saúde pública, é uma satisfação imensa participar de uma atividade como essa aqui em São Paulo, mas que lança uma vacina em todo o país para um problema tão importante e, em particular, numa semana em que nós estamos comemorando a luta das mulheres, o Dia Internacional da Mulher, que, na verdade, é todo dia, mas simbolicamente é comemorado ou são feitas as manifestações no dia 8 de março. O programa de vacinação e essa atividade de colocar a vacina contra o HPV no calendário, ela tem a ver com a política de atenção integral à saúde das mulheres. Nós estamos vacinando as meninas, mas estamos pensando no conjunto de mulheres brasileiras, de todas as classes sociais, em particular aquelas mais pobres, aquelas que teriam dificuldade ou seria impossível pagar R$ 500 cada dose, ou seja, R$ 1.500 do seu bolso para poder tomar uma vacina tão importante quanto a vacina contra o HPV. Então, nós estamos introduzindo este ano, e nesse momento, o Brasil, não só com a vacina anti-HPV, mas também colocando a vacina contra hepatite A, contra a catapora, e a vacina contra difteria, tétano e coqueluche acelular para gestantes. A gente passa a ter 14 vacinas no nosso calendário, cobrindo mais de 20 vacinas, ou seja, todas as vacinas recomendadas do ponto de vista da saúde pública, neste momento, neste ano de 2014, passam a ser incorporadas na proteção às crianças, aos adultos, aos idosos do nosso país. E isso é uma grande conquista, é um motivo muito importante para a gente comemorar. E por que isso? Porque o HPV, eu vou explicar principalmente para as meninas que estão aqui presentes, tá certo? E vou fazer isso numa linguagem, tentar fazer numa linguagem muito acessível. O HPV, ele é um vírus que ele passa de pessoa a pessoa por meio da pele e das mucosas durante o ato sexual. Na maior parte dos casos,
essa infecção se cura, na maior parte dos casos. Só que, numa parte significativa de casos, e é por isso que o HPV é um problema de saúde pública, a gente tem um risco muito grande do desenvolvimento do câncer e de outras lesões importantes. Só para vocês terem uma noção, no mundo, 270 mil mulheres morreram no ano passado vítimas do câncer de colo cervicuterino. Aqui no Brasil, as estimativas do Instituto Nacional do Câncer apontam para o ano passado 4.800 óbitos de mulheres e 15 mil casos novos a cada ano. Então, nós não estamos falando de um problema simples, nós estamos falando de uma coisa muito séria e que passa a ter mais uma estratégia de cuidado, de prevenção. A vacina não é a única, mas ela é muito importante. Para isso, só esse ano, o governo federal comprou 15 milhões de doses ao custo de 465 milhões de reais para poder garantir a vacinação. E por que ela é importante? Como eu disse, ela faz a proteção contra o HPV. 70% dos casos de HPV vão poder ser prevenidos, particularmente os 4 sorotipos, 2 deles mais agressivos, mais graves, tá certo? E essa vacina aqui protege contra 4 tipos de vírus, ela vai trazer uma proteção muito grande às meninas de hoje e às mulheres do futuro, tá certo? Então, para a gente é muito importante, por quê? Porque nessa faixa etária, de 9 a 13 anos, 11 a 13 anos, que é como a gente vai começar a vacinar aqui no nosso país, as meninas não estão preocupadas com o câncer do colo. Claro, não faz parte da sua preocupação, mas isso é uma coisa que vai acontecer lá para frente. E se a gente fizer direitinho, fizer não só a vacina, mas as outras medidas de proteção, a gente pode ter uma nova história para contar da saúde das mulheres brasileiras. Tá? Nós estamos falando de um câncer que é o 4º câncer entre as mulheres. É o 3º que mais mata. Então, nós temos que levar muito a sério este programa que o governo federal, em parceria com os governos estaduais e com as prefeituras, lança no nosso país a partir de hoje. Como é que vai ser o processo de vacinação no nosso país, até que a gente atinja todas as meninas? Este ano, nós estamos começando a vacinar as meninas de 11 12 e 13 anos. E só nas aldeias indígenas de todo o país a vacinação já começa aos 9 anos de idade, por uma série de motivos importantes. A partir de 2015, vai chegar a vez das meninas de entre 9, 10 e 11 anos. Em 2016 em diante, vai entrar no nosso calendário de vacinação para as meninas de 9 anos. Ou seja, em 3 anos, nós vamos ter 7 gerações de meninas em todo o país protegidas contra o HPV. Uma estratégia rápida, segura, recomendada pela Organização Mundial de Saúde, muito segura. Ninguém vai ser vacinado contra a sua vontade dos seus pais, tá certo? Todos os pais e mães são avisados, os responsáveis. Aqueles pais que não quiserem vacinar os seus filhos, eles vão assinar um termo de recusa e vão entregar e garantir, nós vamos respeitar. Mas olha que bacana, aqui nessa escola, 100% das crianças tiveram autorização dos seus pais. Ou seja, o céu do Butantã começa dando exemplo para o país que toda menina tem que se proteger, né? Olha só, mas tem mais uma coisa importante. Nós vamos fazer hoje aqui a primeira dose. Então, todas as meninas de 11, 12 e 13 anos vão tomar agora a primeira dose. A gente já fez vacina nas meninas que estão lá fora, elas já começaram a tomar, não dói, é tranquilo, é muito segura. Ó, juro, perguntem para elas, perguntem para as 3 que já tomaram, ó. Não precisa ter medo. Mas o que é importante? Uma vacina só, tomar só uma dose, não vai dar a proteção que a gente precisa. Então, meninas que estão aqui, prestem atenção e contem para todas as meninas do Brasil. Nós vamos ter que fazer uma dose agora, uma daqui a 6 meses, que vai ser tomada na unidade básica de saúde mais próxima da casa de vocês, levando a carteirinha de vacinação, e depois, daqui a 5 anos, nós vamos fazer um reforço. E o que é importante? Nós queremos vacinar 80, no mínimo, claro que a gente quer vacinar 100%, mas nós precisamos vacinar pelo menos 80% das meninas entre 11 e 13 anos dessa vez. E sabe por que a gente precisa vacinar esses 4 milhões e 100 mil meninas? Porque se descobriu
lá na Austrália, nos Estados Unidos, uma coisa muito interessante. Quando a gente vacina uma quantidade muito grande, acima de 80%, passa a conferir defesa também, não só para aquelas meninas que não vacinaram, mas para os próprios meninos. É uma coisa muito interessante da ciência, né, Davi? Que é essa proteção das células de defesa do nosso corpo, que a vacina é capaz de fazer. Portanto, gente, quando a gente não vacina só para se proteger. É um ato de amor, de solidariedade com os colegas, com a sociedade. Portanto, vacinar os nossos filhos, tomar a vacina para vocês que são meninas nessa faixa etária, também é ajudar a gente a ter um Brasil melhor e mais saudável. Eu queria dizer, para não me alongar mais, só o seguinte. Essa vacina, hoje, já é aplicada em mais de 51 países em todo o mundo. A maior parte deles já começam a usar ou já usam com segurança o mesmo esquema de vacina que nós vamos fazer aqui no Brasil. E nós contamos com irrestrito apoio de cientistas, de pesquisadores e sociedades especialistas do Brasil muito importantes, que inclusive participaram de todo esse projeto com a gente. Olha, a Sociedade Brasileira de Pediatria, a Sociedade Brasileira de Infectologia, a Sociedade Brasileira de Imunizações, a Federação Brasileira de Ginecologia e Obstetrícia, tá certo? E a Sociedade Brasileira de Medicina Tropical, se eu não esqueci de alguma. Mas todas elas não só referendam, apoiam, como participaram de todo o processo de discussão. E o que, que também é importante? A gente saber que nós, além de iniciarmos essa vacina, e olha só, gente, contra esses quatro vírus que eu falei para vocês, quatro tipos de vírus da família do HPV, ela dá proteção de 99%. 99%. Então, é muito segura e muito importante fazer. Mas tem uma outra coisa que eu queria dizer. O governo da presidenta Dilma fez um investimento, e eu não estou aqui, eu estou no Ministério há menos de um mês, então aqui estou reconhecendo todo o trabalho que foi feito, não só pelo Ministério da Saúde, mas por todo o governo, uma parceria muito importante com o Instituto Butantan para a produção dessa vacina. Está sendo feito uma parceria para que essa vacina seja desenvolvida aqui no Brasil, envolvendo um laboratório americano. Essa parceria envolve o governo brasileiro, o governo do Estado de São Paulo e o próprio Instituto Butantan. Um laboratório americano, como eu disse. E olha que interessante, nós conseguimos comprar 41 milhões de doses, que é o que nós estamos comprando ao longo desses próximos 5 anos para garantir a vacina para as crianças, pelo valor mais barato praticado por essa vacina em todo o mundo. Ela começou custando a dose unitária alguma coisa em torno de US$ 15, R$ 31. E no quinto ano, quando nós já estivermos produzindo aqui, graças à transferência de tecnologia, a vacina vai estar custando alguma coisa em torno de US$ 9. E se tiver novos laboratórios e baixar mais o preço, a gente vai pagar mais barato ainda, porque esse os termos do acordo que foi feito. É um acordo inteligentíssimo. Por quê? Porque vai permitir à população brasileira ter uma vacina de qualidade, salvar, viabilizar um laboratório público da importância do Instituto Butantan, que tem uma história de serviços prestados à saúde pública, numa parceria que envolveu R$ 100 milhões do governo federal, R$ 100 milhões do governo estadual e R$ 100 milhões do Instituto Butantan, que são exatamente aqueles que o Ministério da Saúde transfere por comprar os produtos do Instituto Butantan. Então, gente, é a típica parceria boa para o Brasil, boa para as meninas, para tudo mais. Eu queria só terminar dizendo o seguinte, com isso tudo, a economia que nós fizemos, com essa junção de forças é de R$ 316 milhões para um programa, né, vacina de 1,1 bilhão para 5 anos. Então, é uma baita de uma ação inteligente, coordenada, que merece de todos os brasileiros e brasileiras o reconhecimento, a nossa capacidade de ter autossuficiência, autonomia para produzir as vacinas para o nosso povo. E eu queria terminar falando uma última coisa para as meninas. Prestem atenção. Para fazer a prevenção do HPV, não adianta só tomar a vacina. A vacina é muito importante. Em segundo lugar, quando, na hora certa, de forma responsável, segura, iniciar a atividade sexual, tem que usar a camisinha. Em terceiro lugar, quando vocês tiverem 25 anos, vocês vão ter que fazer o exame preventivo de Papanicolau. E depois que der 2 anos seguidos, negativo, aí vai fazer de 3 em 3 anos até ter 65 anos de idade.
A vacina, diferente do que acham por aí equivocadamente, não substitui o exame preventivo do câncer ginecológico, que a gente chama de Papa Nicolau, que, aliás, a gente faz aqui de maneira ampla e restrita no estado de São Paulo, por exemplo, já desde a década de 80, sabemos fazer e é muito seguro. Então, juntar vacina, o uso do preservativo, sexo responsável, na hora certa, do jeito certo, com amor e com muita proteção, tá certo? O exame de Papa Nicolau e a quarta coisa que é mais importante, meninas, prestem atenção, é cuidar do corpo, cuidar da mente, cuidar do coração para ter uma vida saudável. Sabe por quê? Como diz o vídeo que a gente acabou de assistir, cada menina é de um jeito, mas todas precisam de proteção. Muito obrigado. Neste momento, ouviremos as palavras do governador de São Paulo, Geraldo Alckmin. Estimada presidenta Dilma Rousseff, presidenta da República Federativa do Brasil, quero dar as boas-vindas, dizer da alegria, da honra de recebê-la e, junto com a Lu, minha esposa, cumprimentar o prefeito da capital, nosso anfitrião, Fernando Haddad, doutora Ana Estela, ministro da Saúde, o Arthur Chiorro, embaixador Luiz Alberto Figueiredo Machado, ministro de Relações Exteriores, ministra Eleonora Menicucci, senador da República, Eduardo Suplicy, vice-prefeita Nádia Campeão, ministro Marco Aurélio Garcia, deputada Janete Pietá, Arlindo Chinália, líder do governo, Francisco Chagas, deputado Carlos Néder, Dr. Jarbas Barbosa, secretário de Vigilância em Saúde do Ministério, secretário Carlos Gadelha, secretário de Estado de Saúde, professor Davi Wippe, Rodolfo Gomes, coordenador de Saúde da Mulher, da OPA, Jorge Calil, diretor do Instituto Butantan, doutora Albertina Duarte, coordenadora da Saúde dos Adolescentes, José de Felipe Júnior, secretário de Saúde do município, em nome de quem cumprimento todos os secretários, Sabrina Teixeira, gestora aqui do CEL Butantan, alunas, alunos, professores, amigas e amigos. Dizer que é um dia hoje muito especial. Nós ainda estamos na semana do Dia Internacional da Mulher. E temos muito a comemorar, começando o Brasil por ter a primeira mulher presidenta do Brasil, que é a presidenta Dilma. O Brasil e São Paulo estão sempre na vanguarda das boas políticas públicas. E aqui está conosco a presidente do Conselho da Condição Feminina do Estado, a Rosemary Correia, que foi a primeira delegada da defesa da mulher do mundo, aqui em São Paulo, no governo Franco Montoro. Aliás, presidenta Dilma, o secretário da Segurança Pública da época era o seu vice-presidente, era o Michel Temer. Foi ele que era o secretário e a Rose foi a primeira delegada do mundo da defesa da mulher. Mas hoje nós estamos aqui para celebrar um grande dia, Dia da Saúde e Dia da Saúde das meninas e das mulheres brasileiras, e também dos homens, porque o ministro Chiorro falou que, à medida que nós tivermos a vacinação do vírus, do HPV, do papiloma vírus humano, isso também vai proteger os homens. HPV não é só mulher, homem, são as verrugas, condilomas, cancro mole, até câncer. Então, também vai prevenir os homens. Mas o objetivo é evitar as cepas mais importantes de vírus para as meninas
e para as gerações futuras. E quero aqui destacar, agradecer à presidenta Dilma, que é uma bela e importantíssima iniciativa. Não há nada... Não há nada mais importante do que a saúde das pessoas e a saúde das meninas. E, ao mesmo tempo, dizer o seguinte: nós, hoje, a vacina está sendo importada dos Estados Unidos, da Sharp Merck Don, mas foi assinado, como disse o ministro Chiorro, um convênio entre o Ministério da Saúde, o Governo do Estado de São Paulo e o Instituto Butantan. Então, foi muito bem escolhido aqui o céu, porque nós estamos na região do Butantan. E o Instituto Butantan a gente conhece por fazer soro contra picada de cobra, mas ele é o maior instituto soroterápico da América Latina. Ele produz inúmeras vacinas, vacina contra a gripe, 25 milhões de vacinas esse ano. Butantan está na ponta da ciência, está estudando a vacina contra a AIDS, a vacina contra a dengue, a vacina contra o estreptococo para prevenir febre reumática. Então, ele está na ponta. E nós vamos ter, se Deus quiser, em 5 anos, a vacina do HPV sendo fabricada aqui em São Paulo, no Instituto Butantan, aqui do lado, no bairro, para todo o país. Quero dizer à presidenta Dilma que as nossas parcerias estão indo muito bem. O Rodoanel Norte está com 6 frentes e trabalha, o Ferroanel em obra, a Hidrovia Tietê-Paraná em obra, as nossas 100 mil casas e apartamentos do Minha Casa Minha Vida com o Casa Paulista, 54 mil já contratadas. Agora vamos fazer mais 30 mil só na capital com o prefeito Fernando Haddad. Já assinamos o convênio Minha Casa Minha Vida, Governo do Estado e Prefeitura de São Paulo. Então, todas as parcerias estão caminhando bem. E, finalmente, dizer que o Estado de São Paulo é conhecido como o Estado das Fábricas. Mas a nova fábrica que nós vamos ter aqui no Butantã, da vacina do HPV, ela é a mais importante, porque é a fábrica de saúde e da maior riqueza que nós temos, que são as meninas e as mulheres de São Paulo e do Brasil. Senhoras e senhores, com a palavra a presidenta da República, Dilma Rousseff. Vocês vão me permitir, mas eu vou cumprimentar primeiro as meninas aqui presentes. E pedi para botar elas na tela. Estou cumprimentando, bota. Essa alegria de vocês é algo muito forte e encanta todos nós aqui presentes. Eu queria, então, cumprimentar a cada uma de vocês. A cumprimentar também os professores e as professoras de vocês. E queria também dirigir um cumprimento aos meninos. Os meninos não apareceram, então sinto muito, mas eu mando, vocês entregam meus cumprimentos para os meninos. Bom, eu queria, então, iniciar cumprimentando também o governador de São Paulo,
Geraldo Alckmin, um grande parceiro nosso aqui, e a senhora Lu Alckmin, a primeira dama. Queria cumprimentar outro parceiro, Fernando Haddad, prefeito de São Paulo, e a Ana Estela Haddad, primeira dama. Eu vou cumprimentar também a Eleonora Menicucci e queria também saudar, que é ministra das Mulheres do meu governo, a Eleonora, cumprimentar o ministro da Saúde, o Arthur Chiouro, o ministro das Relações Exteriores, o Figueiredo, e dizer para vocês também que eu gostaria de saudar aqui o nosso senador Eduardo Suplicy, a nossa deputada Janete Pietá, o líder do governo na Câmara dos Deputados, deputado Arlindo Sinaglia. Queria, ao cumprimentar a Nádia Campeão, vice-prefeita do Estado, fazer uma homenagem. Uma homenagem assim, pelo dia, pela passagem do Dia Internacional e dessa semana, que a gente sempre considera a semana do Dia Internacional das Mulheres, cumprimentar a Nádia Campeão, a Lu Alckmin e a Ana Estela, a Eleonora, e, junto com ela, saudar todas as meninas e as professoras aqui presentes. Vocês vão ser vacinadas, não é? Vocês vão ser, todas vocês vão ser vacinadas. Então, eu aproveito e vou saudar aqui o médico que geralmente me vacina, que é o secretário de Saúde do Estado de São Paulo, Davi Wipp. Eu também sou vacinada. Bom, queria cumprimentar também o secretário de Vigilância em Saúde, Jarbas Barbosa, e cumprimentar os secretários municipais. Está aqui também o secretário de Saúde, José Felipe, o da Educação, César Calegari, a secretária das Políticas para as Mulheres, a Denise Mota Dal. Queria dirigir um cumprimento todo especial, muito especial mesmo, para o diretor do Instituto Butantan, Jorge Calil. O Instituto Butantan, gente, é o laboratório, é a instituição que tem mais idade no Brasil, é uma instituição centenária. Ela é de 1903, portanto, ela já virou os 100 anos. E isso é muito importante num país como o nosso, quando a gente tem uma instituição que tem esse valor que tem o Instituto Butantan, com quem nós fazemos parceria. Nosso governo federal, o governo do Estado e a Prefeitura e o Instituto Butantan. Queria cumprimentar também o Marco Aurélio Garcia, que é o assessor especial da presidência. E dirigir um cumprimento aos senhores fotógrafos, cinegrafistas e aos senhores e às senhoras jornalistas. Jornalistas estão dando ibope aqui, hein? Bom, eu achei fantástico, mas muito importante mesmo, essa frase, que foi a frase que foi apresentada para nós na propaganda, que é a exposição do HPV, que é uma espécie de propaganda para que todos os pais e as mães e as meninas se mobilizem para se vacinar contra esse vírus que é o HPV, que é um vírus que provoca câncer do colo de útero. E essa frase era a seguinte: cada menina é de um jeito, mas todas as meninas precisam de proteção. Essa frase, ela mostra o quê? Ela mostra que a gente tem de sempre comemorar o fato de que
Cada menina é diferente, tem um jeito, uma forma de ser. E isso é muito bonito e muito importante. Cada um tem a sua individualidade. Mas é obrigação do Estado garantir proteção a todas as meninas. E eu acredito que esse é o compromisso que nos mobilizou para estar aqui hoje. É muito importante esse processo. É um processo que diz respeito à saúde pública do Brasil. O que é a saúde pública? É a saúde de cada um dos brasileiros e de cada uma das brasileiras, independentemente da origem social, do salário, independentemente de quem são, de qual é o sobrenome. A saúde pública é a garantia cidadã da saúde e da primazia, do primeiro lugar, da garantia de que as pessoas vêm na frente de qualquer outra consideração. Por isso, eu estou hoje aqui com muito orgulho. Vejam vocês que eu estou indo agora, eu saio daqui e vou para o Chile para assistir à posse de uma das mulheres que já foram presidentes, ela já foi presidente do Chile, uma grande mulher que chama Michelle Bachelet. Ela toma posse na direção do governo do Chile. E é muito importante que nós estejamos aqui preocupadas com as meninas, porque as meninas de hoje são as mulheres de amanhã. As mulheres de amanhã, elas vão ter cada vez mais, mais do que na minha vez, mais do que na vez das mais novas do que eu, mas já adultas, tiveram. Vocês vão ter um papel protagonista nesse país. Porque nós, mulheres, temos mudado progressivamente a situação das mulheres. Eu me lembro, quando eu era candidata à presidência, eu estava no aeroporto, aqui em São Paulo, no aeroporto de Guarulhos, esperando o avião. E uma mãe chegou com uma menina de uns 7 anos, que me perguntou, a mãe me perguntou o seguinte: ela pode te fazer uma pergunta? Porque ela quer muito fazer essa pergunta. Eu falei: lógico, faça a pergunta. E a menina então falou o seguinte: mulher pode? Eu perguntei: mulher pode o quê? E ela respondeu: ser presidenta? Eu falei: pode, mulher pode. Essa, e a senhora sabe, a senhora participou dessa luta, a senhora sabe quanto tempo as mulheres tiveram de passar para saber que podem. Então, está aqui hoje, tomando uma medida de saúde pública contra esse vírus que produz câncer do colo de útero e produz em alguns lugares desse país de uma forma muito preocupante, como é o caso do norte do país. E é muito importante também que se proteja as populações indígenas, que são extremamente suscetíveis. Com essa medida, o que nós estamos garantindo é que as meninas desse país sejam mulheres saudáveis. E por que que isso é importante? Porque são vocês o futuro desse país, mas vocês são o presente também. E porque vocês são o presente, é que nós temos de fazer essas vacinas. E uma outra questão importante. O ministro disse aqui que o custo de cada dose, são 3 doses, seriam R$ 500, se a gente fosse comprar no mercado. Então, multiplicado por 3, dá R$ 1.500, o que é um valor que pode fazer com que certas famílias não consigam vacinar suas filhas. Daí a importância dessa parceria, porque o que é essa parceria? De transferência de tecnologia com laboratório permite ao Brasil. Primeiro, permite assegurar que gere empregos aqui. Essa fábrica da saúde, que se referiu o governador Alckmin, ela gera
Aqui, ela gera saúde para as meninas e emprego para todos os adultos. Gera saber no Brasil, gera sabedoria no Brasil, porque vai gerar a nossa capacidade de nos apropriar de tecnologia. Ela gera outra coisa também. Ela gera uma independência do Brasil em relação a remédios, vacinas estratégicos para o país. E isso coloca para nós uma questão que eu vou falar para vocês, porque é importante. O Brasil precisa de ter um desenvolvimento em remédios, vacinas e outros produtos, materiais, aparelhos, equipamentos, órteses e próteses, quando a pessoa tem algum problema, precisa ter autonomia nisso. Por que que precisa? Porque nós somos um país que temos um tal de Sistema Único da Saúde, que é um dos maiores compradores de tudo isso do mundo, não é só aqui no Brasil, não. Ele é extremamente significativo, o que o governo compra. E o governo pode utilizar a política de compras dele para fortalecer o complexo industrial da saúde. Tanto entrando na área de produção de remédios com base na biotecnologia, remédios, eu vou tentar simplificar, vou chamar de remédios, com princípios biológicos, e, ao mesmo tempo, produzir as vacinas que a população brasileira requer, deseja e precisa. Então, aqui nós estamos comemorando várias coisas. E nós estamos comemorando também o fato de que, progressivamente, o Brasil dá importância cada vez maior às suas mulheres. Se vocês me perguntarem, é o bastante? Eu direi, não é ainda não. Nós precisamos de muito mais. Mas as mulheres conquistaram várias coisas. Eu tenho certeza que ter conquistado a presidência da República é importante, porque mostra para uma menina de 7 anos que mulher pode. Mulher pode. Antes, só menino queria ser presidente da República. Espero que uma porção de meninas queiram ser presidentas da República. E já vi que vocês têm muito entusiasmo. Levanta a mão, faz coração. E toda essa energia vocês têm de se dedicar também, eu vou falar uma coisa, têm de se dedicar a estudar e muito. É fundamental que as mulheres estudem. Assim como é fundamental que os meninos estudem. Porque o nosso país deu vários passos. Nós demos vários passos, sim, para mudar a desigualdade. Mas falta muitos passos para a gente dar. Mas eu tenho certeza que um desses passos é a educação. E se eu estou aqui num céu, eu quero dizer para vocês uma outra coisa sobre céu. Os chineses diziam que as mulheres eram a metade do céu. Nós queremos ser a metade da terra também. E aí, eu vou encerrar dizendo para vocês, este dia é um dia para nós, mulheres, para nós, meninas. Eu não sou menina assim, mas falei nós. Né? Falei nós. Eu, infelizmente, não tenho a idade de vocês, porque a quantidade de sonho que está na cabeça da gente, né? Eu já tive essa idade, a quantidade de sonho, a quantidade de desejos, de demandas, e de realizações que a gente começa a ter ao longo da vida, começa na idade de vocês. Eu quero dizer para vocês
que para mim é muito importante estar aqui garantindo esse programa em parceria. Eu vou falar por que eu quero reiterar que é em parceria. Veja vocês que o Brasil mudou em várias coisas. Diminuímos a desigualdade, aumentamos o emprego, melhoramos as condições de vida, mas tem uma conquista também que é muito importante. Eu e o governador somos de partidos diferentes, mas nem por isso nós deixamos de fazer uma parceria que envolve os interesses da população do Estado de São Paulo. Eu tenho certeza que os 27 governadores dos 26 estados, mais o Distrito Federal, e todos os prefeitos que estarão, como o Fernando Haddad, na liderança desse processo de vacinação nos postos de saúde, porque o BS é um jeito deles falar, chamar posto de saúde no Ministério da Saúde, mas não passa de um posto de saúde. Então, eu falo o nome que todo mundo conhece, posto de saúde. Então, vocês nos postos de saúde desse país afora vão ter à disposição essas vacinas, que essa parceria vai permitir que nós coloquemos. Então, eu queria cumprimentar primeiro as meninas. Porque eu não sou boba, eu cumprimento primeiro as meninas. Depois, eu queria cumprimentar o governador e o prefeito, cumprimentar o Instituto Butantan. E eu tenho certeza que, junto com esse processo, tanto o Inova Empresa e, dentro do Inova Empresa, o Inova Saúde, que colocou bastante recurso para que nós tenhamos o desenvolvimento de laboratórios privados, no caso aqui são 60, que têm o mesmo processo de desenvolvimento produtivo, e os 19 laboratórios públicos, os 60 privados e os 19 públicos, com os quais nós fazemos essas parcerias de desenvolvimento da produção de medicamentos e remédios. Mas, finalmente, eu quero dizer para vocês, de todo o coração, é um futuro muito melhor para o Brasil que nós desenvolvemos a partir dessas vacinas hoje. Um abração para cada uma de vocês e para cada uma das meninas de todo o Brasil, de todos os estados, porque nós estamos lançando um programa de âmbito nacional. Muito obrigada. Senhoras e senhores, está encerrada a cerimônia. Você assistiu ao vivo de São Paulo a abertura da campanha de vacinação contra o papiloma vírus, o HPV. A vacina previne contra o câncer de colo de útero. A imunização começou a ser feita em meninas de 11 a 13 anos em escolas públicas e privadas. O Ministério da Saúde investiu R$465 milhões na compra de 15 milhões de doses da vacina para este ano. Cada adolescente deve receber 3 doses. Em 2015, a vacina será oferecida também para meninas de 9 a 11 anos. O ministro da Saúde, Arthur Chiouro, disse que a vacina contra o HPV faz parte da política de saúde e ressaltou ainda a inclusão de outras vacinas no calendário nacional de imunização. Essa atividade de colocar a vacina contra o HPV no calendário, ela tem a ver com a política de atenção integral à saúde das mulheres. Nós estamos vacinando as meninas, mas estamos pensando no conjunto de mulheres brasileiras, de todas as classes sociais, em particular aquelas mais pobres, aquelas que teriam dificuldade ou seria impossível pagar R$500 cada dose, ou seja, R$1.500 do seu bolso para poder tomar uma vacina tão importante quanto a vacina contra o HPV. Então, nós estamos introduzindo este ano, e nesse momento, o Brasil
não só com a vacina anti-HPV, mas também colocando a vacina contra hepatite A, contra a catapora e a vacina contra difteria, tétano e coqueluche acelular para gestantes. A gente passa a ter 14 vacinas no nosso calendário, cobrindo mais de 20 vacinas, ou seja, todas as vacinas recomendadas do ponto de vista da saúde pública, neste momento, neste ano de 2014, passam a ser incorporadas na proteção às crianças, aos adultos, aos idosos do nosso país. E isso é uma grande conquista, é um motivo muito importante para a gente comemorar. O ministro da Saúde afirmou que a meta é vacinar, no mínimo, 80% das meninas entre 11 e 13 anos de idade. Ele explicou a importância dessa imunização. Nós queremos vacinar 80%, no mínimo, claro que a gente quer vacinar 100%, mas nós precisamos vacinar pelo menos 80% das meninas entre 11 e 13 anos dessa vez. E sabe por que a gente precisa vacinar esses 4 milhões e 100 mil meninas? Porque se descobriu lá na Austrália, nos Estados Unidos, uma coisa muito interessante: quando a gente vacina uma quantidade muito grande, acima de 80%, passa a conferir defesa também, não só para aquelas meninas que não vacinaram, mas para os próprios meninos. É uma coisa muito interessante da ciência, né, Davi? Que é essa proteção das células de defesa do nosso corpo, que a vacina é capaz de fazer. Portanto, gente, quando a gente não vacina só para se proteger. É um ato de amor, de solidariedade com os colegas, com a sociedade. Portanto, vacinar os nossos filhos, tomar a vacina para vocês que são meninas nessa faixa etária, também é ajudar a gente a ter um Brasil melhor e mais saudável. A presidenta Dilma Rousseff falou da campanha de vacinação e do compromisso do Estado de proteger todos os cidadãos. Cada menina é de um jeito, mas todas as meninas precisam de proteção. Essa frase, ela mostra o quê? Ela mostra que a gente tem de sempre comemorar o fato de que cada menina é diferente, tem um jeito, uma forma de ser. E isso é muito bonito e muito importante. Cada um tem a sua individualidade. Mas é obrigação do Estado garantir proteção a todas as meninas. E eu acredito que esse é o compromisso que nos mobilizou para estar aqui hoje. É muito importante esse processo. É um processo que diz respeito à saúde pública do Brasil. O que é a saúde pública? É a saúde de cada um dos brasileiros e de cada uma das brasileiras, independentemente da origem social, do salário, independentemente de quem são. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.